Vocês estão fazendo? Estamos fazendo uma fogueira. Pra quê? A fogueira? Pra assar marshmallow. Passar a noite aqui. Nós, Tem que contar mais. eu mesmo e ela fizemos a fogueira. Sem pai, a Raíza, sem Sem pai, fósforos. sem ninguém. Sem Só ajuda. fomos no fósforo aqui. Mas, pessoal, isso não quer jogamos. dizer que vocês não têm que chamar um adulto pra poder fazer coisa. Não façam isso em casa. Não façam isso. E vocês fizeram por quê, então? Porque nós estamos Somos independentes. Ah, tá. Nós estamos O que vocês estão fazendo? Vocês estão assando o quê? marshmallows. Para. Ah, e é gostoso? Não, é muito delicioso. Tem que ficar douradinho igual o meu. O meu vai ficar bem dourado. Vou tacar pra todo mundo. E aí, o que vocês querem falar pro pessoal do canal? Isso aqui é uma delícia. Curtam, compartilhem, se no meu inscrevam, pessoal. celular like. No meu Muito celular. like, porque nós fomos corajosos em No fazer meu isso. celular. Sem a ajuda dos pais. Mais fácil com a Então ajuda você despede aí. Meu tá com a permissão dos pais. Você despede aí, Enzo. Tchau! Esse foi o nosso vídeo, pessoal. Tchau! Tchau, Davi. Tchau, mete o like aí, hein?